Todo dia eu acordo sabendo que quanto mais pessoas eu tento salvar, mais inimigos eu faço. E é só questão de tempo até que eu encontre aqueles com mais poder do que eu posso lidar. Desculpa, eu me atrasei. Foi por causa do trânsito. Esse trânsito tem alguma coisa a ver com, sei lá, tentarem metralhar você? Tem. Foi o que eu disse. Tava subentendido, não tava? Peter Parker. Harry Osborn. Vai querer ver isso. A Oscorp estava te observando. Por quê? Não é o que todos querem saber? Você não tá me contando alguma coisa, tia May? Uma vez eu disse que segredos têm um custo. A verdade também. Meu nome é Richard Parker. Eu descobri em que é Oscorp. E usar a minha pesquisa. Eu tenho a responsabilidade de proteger o mundo do que eu sei que eles são capazes. O que é tudo isso? O futuro. Nós podemos mudar o mundo. Mas e o Peter? Nem todos têm um final feliz. Isso é maior do que você, Peter. Eu fiz uma escolha. É o meu caminho. Logo, todos nessa cidade saberão como é viver num mundo sem energia. Sem misericórdia.